nome, encontre na lista ou digite. Oi, Ita, que bom que você voltou! Este lugar é demais! Uau! Mal posso esperar até as xícaras voadoras estarem prontas! Eu também! Precisamos de 4 bilhetes. Você os encontrará na bandinha dos conjuntos. Vamos embora! Vamos arranjar os bilhetes! Em qualquer trilha... A bandinha dos conjuntos já vai começar. Clique na faixa e pode chegar. Vamos fazer um desfile com a bandinha dos conjuntos. Ei! É hora de formarmos a bandinha dos conjuntos. Sou o Formigão, o líder da banda. Clique nos animais que estão sentados ali e mostre a... Estes são meus soldados da bandinha. O conjunto é verde. Você viu? Que conjunto é este? Verde, verde, verde. Hip, hip, hurra! Agora o conjunto é baixo. Ei, ninguém pode faltar. Encontre alguém cujo chapéu seja baixo e depois podemos brincar. Que conjunto é este? Baixo, baixo, baixo. Maravilhoso! Agora o conjunto é vermelho. Encontre quem está... Diga-nos, que tipo... Vermelho, vermelho, vermelho. Hip, hip, hurra! Este desfile é... Que conjunto é este? Roxo, roxo, roxo. Hip, hip, hurra! Estes são meus soldados. Que tipo de desfile vamos fazer? Alto, alto, alto. Aqui vamos nós! Até breve! Volte logo! A bandinha dos conjuntos... Ei, Lara! Oi, Ita! Vai ser muito divertido! Oi, Léo! Estamos indo buscar um bilhete! O ABC Lanches é uma diversão! Clique na lanchonete! Brincar com as letras do ABC Lanches. Ei, este é o ABC Lanches. Sou Bento, o cão mestre Cuca. Este é o Coelho Sabido, seu garçom. O Coelho Sabido vai nos dizer o que temos de procurar. Você encontra os ingredientes e coloca-os na minha tigela. Agora vou dar meu toque especial. Vamos cozinhar! Garçom, meu carro, por favor, traga-me uma comida maravilhosa. Está bem ali. Por favor, encontre um pouco de suco. Esse. Suco. Clique na tigela para colocar as coisas dentro. Por favor, encontre um pouco de C. C.
cenoura. Por favor, encontre um pouco de... Jabuticaba. Ei, venha e pegue... Suco. Cenoura. Jabuticaba. Surpresa! Posso dar um jeito. Que horrível! Esta comida está simplesmente maravilhosa! Garçom, a entrada, por favor. Quero um dos pratos especiais do Bento. Por favor, encontre um pouco de... docinho. Docinhos. Por favor, encontre um pouco de... geleia. Milho. Olha só! Docinhos, geleia, milho. Surpresa! Somos bons cozinheiros, não? Oh, isso é maravilhoso! Fantástico! Foi exatamente o que eu pedi! Ah. Garçom, agora eu já posso fazer o pedido. Por favor, encontre um pouco de... banana. S. Suco. Por favor, encontre... geleia. Venha e pegue banana, suco, geleia. Surpresa! Oh, oh. Meus cumprimentos ao chefe. Garçom, poderia anotar meu pedido agora? Por favor, encontre um pouco de... R. Por favor, encontre um... B. Por favor, encontre... H. Hambúrguer. Venha e pegue refrigerante, docinhos, hambúrguer. Surpresa! Uhum. Que combinação inteligente! Nunca pensei nisso antes! Garçom, por favor, pegue o meu pedido. Ei, coelho sabido, o cliente quer pedir. Está bem ali. Por favor, encontre um pouco de talharim. Talharim. Por favor, encontre um peixe. Suco. C.
cachorro quente. Olha só! Talharim, suco, cachorro quente. Surpresa! Posso dar um jeito. Esta comida está gostosa. Estou com fome mesmo. Posso pedir? Por favor, encontre um pouco de... Nós. G. Por favor, encontre... H. Hambúrguer. Olha só! Nós! Geleia! Hambúrguer! Surpresa! Adoro esse trabalho! Mais um pouquinho, por favor! Garçom! Por favor, encontre um pouco de... R. Refrigerante. Por favor, encontre um pouco de... Leite. L. Leite. S. Suco. Olha só! Refrigerante, leite, suco. Surpresa! Acho que está bom! Que delícia! Gosto do especial da casa, por favor. Por favor, encontre um pouco de... B. Banana. F. J. Jabuticaba. Aqui temos um pedido de banana, figo, jabuticaba. Surpresa! Que criatividade! Ora, este é especial! Não se vá! Sucatão ainda está com fome! O ABC Lanches? É uma diversão! Clique na lanchonete!